Nossa, velho, você leva tão fácil que não consegue fazer. É, junto jogou o level. É tipo de um Multicho isso aqui. Não, não é Multicho, é tipo Cosmic Dope. Não, Cosmic Dope é mais difícil que Multicho. Tá. O Clyde falou que a gente tava sozinho na tal, certeza. É, eu sei. Obrigado, Strike, por ter pego a coin. Não vou pegar mais essa coin. Acabou tudo em que a gente. Tá bom.